entrar com a minha Fluminense. Vixe as coisas do... Muita lembrança. Muita lembrança, é. Assim, eu acho que depois de tanto tempo, China, eu acho que eu falo assim para as pessoas que conversam e amigos, família também, eu agradeço a Deus por cada oportunidade que eu tenho de entrar em campo com a camisa Fluminense. Porque uma história de um clube centenário, linda como o Fluminense tem, de tantos títulos, né? E eu poder vestir a camisa do Fluminense, então agradeço a Deus por eu entrar em campo, por eu estar vestindo essa camisa. Para mim, essa já é a maior alegria. Claro que a gente trabalhamos para poder conquistar títulos, retribuir o carinho do torcedor, e se eu fico feliz e sou grato a Deus por vestir a camisa do Fluminense, então não tem nem palavras para descrever a minha emoção e dizer o quanto uma marca de 350 jogos é importante, entendeu? Vestir a camisa do Fluminense para mim sempre foi algo que eu marco, vai ser um marco na minha carreira, na minha vida, que eu não vou esquecer jamais de tantos jogos que eu pude estar em campo e ser feliz. A verdade é ser feliz, jogar futebol, que eu amo, vestir a camisa do clube que eu amo e aprendi a amar esses anos todos. Não tem muita palavra para dizer, sim, gratidão. Gratidão por todo esse momento que o Fluminense me proporcionou. Você já está pensando em subir uma parede nova lá na sua casa, para pendurar esses quadros, todas essas homenagens todas que o Fluminense te deu? Não, a gente... Eu deixo alguns aqui no Rio e também lá em Marília, né? Interior de São Paulo, onde tem casa, estamos decorando as duas sedes, as nossas duas casas, tanto aqui e onde nós temos familiares, então dá para chegar ainda mais. É muito importante, né? Ter o guerreiro bom. Guerreiro, ninguém chega nos 350 sem ser guerreiro. Né? Todas as pedreiras, todas as alegrias, tristezas, lágrimas, suor. Realmente, eu acho que como torcedor, mais do que nunca, bom, quero te agradecer. Os títulos, as taças que a gente já levantou, as lágrimas que a gente sofreu, o silêncio, às vezes, após um jogo, os grandes sorrisos. Acho que todos os torcedores, a gente pode dizer sinceramente, obrigado, Guerreiro Gum. Obrigado mesmo. Obrigado.